Começou a putaria. Como de conforme tu botou a fantasia. Eu de uniforme quando apareceu já Você lembra nosso ensino fundamental. Na preliminar vai gozar. Acontece o que acontece. Essa mania de prender com a perna na minha cabeça. Matéria de hoje. Sexo na treta. Matéria de hoje. Vai. Liga pra mãe. Fala que vai pra casa da amiga. Depois da escola pra poder estudar. Vem.